Rádio Vizela. Sempre ligados consigo. O sexto concurso de máscaras da Rádio Vizela, realizado na tarde de terça-feira, voltou a ser um sucesso. Numa tenda montada no Fórum Vizela, o concurso deste ano contou com a participação de 39 crianças. Houve criatividade, originalidade, mas principalmente muito boa disposição à mistura. As crianças mostraram que sabem desfilar e entraram no ritmo do carnaval. O júri teve tarefa difícil na hora de decidir, mas lá teve de escolher os 13 premiados. A liderar o pódio ficou a pequena Matilde Souza, que nos trouxe o traje típico da Nazaré, com as suas 7 saias. O segundo lugar foi para Afonso Oliveira, Afonso, que recebeu o nome do primeiro rei de Portugal, Dom Afonso Henriques. Foi o traje do conquistador que escolheu para o carnaval deste ano. E a fechar o pódio em terceiro ficou António Barbosa, que veio vestido de bombeiro, representando assim uma classe a quem atribuímos o título de verdadeiros super-heróis. Apesar da chuva, o dia de carnaval foi de festa para todos, num evento que contou, novamente, com o apoio da Comissão de Promoção e Marketing do Fórum Vizela, e a animação esteve a cargo da pré-eventos.